Você já sabe que para ter mais resistência às doenças do solo, ganho na uniformidade dos frutos, vigor vegetativo e um maior aproveitamento dos nutrientes do solo, a melhor solução é o porta-enxerto, certo? Para dar mais detalhes sobre o portfólio da Seminis, o nosso especialista em desenvolvimento de mercado apresentará as opções que mais se adaptam às características do solo. É com você, William. Olá, hoje estamos num campo de produção de tomate e vamos falar um pouquinho mais sobre a linha de porta-enxertos da Seminis. Quando falamos de áreas infestadas com Ralstonia, não temos como não falar do Xinchongang, que é um material da Seminis que traz uma excelente resistência à Ralstonia em cultivo protegido e também em campo aberto. Ele traz uma característica de poder generativo, ou seja, é uma planta que traz um vigor menor ao cavaleiro de cima. Isso traz várias vantagens. É um material mais fácil de você controlar, principalmente naqueles semeios de períodos quentes, na saída da primavera e entrada de verão, que a planta absorve mais nitrogênio, a planta vegeta mais. Então, para esses períodos, quando a gente pensa em um porta-enxerto que vai trazer um melhor equilíbrio de planta, o Xinchongang é uma excelente escolha. E ele traz esse crescimento menor da planta, fazendo com que a planta também entregue cachos próximos uns dos outros, não perdendo a qualidade de pegamento e com a sua excelente resistência à Ralstonia nos solos que tem esse problema de contaminação. O Xinchongang, ele apresenta uma estrutura de planta muito interessante. Por ele ser um material generativo, ele entrega um menor volume de folha na parte superior. Para cultivo protegido, isso facilita muito na ventilação e no pegamento dessas partes, fazendo com que a polinização das suas flores sejam mais eficientes. Além de ser uma planta, uma estrutura de planta muito agradável para se manusear nesses períodos intensos de alta temperatura. Como eu disse, em primavera e verão, como as temperaturas chegam muito alto, a planta acaba querendo vegetar demais. E com material generativo, este controle nutricional, ele é um pouco mais fácil, né? E faz com que a planta, mesmo sendo generativa, ela não perca o seu vigor de crescimento. Se interessou? Então acesse o site da Seminis, entre em contato com um dos nossos representantes e conheça os porta-enxertos para tomate que foram desenvolvidos e adaptados para diversas regiões do Brasil.